Canta-lhai a bondade do Senhor. Canta-lhai, canta-lhai a bondade do Senhor. Canta-lhai, canta-lhai a bondade do Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Seja Deus. Irmãos, para celebrarmos com dignidade estes sagrados mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus que é todo poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Concedei, Senhor, aos vossos servos a perfeita saúde da alma e do corpo e, por intercessão da Virgem Santa Maria, livrai-nos das tristezas do tempo presente e dai-nos as alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Efésios. Filhos, obedecei aos vossos pais no Senhor, como é justo. Honra pai e mãe é o primeiro mandamento, acompanhado de uma promessa, para que sejas feliz e tenhas vida longa sobre a terra. Pais, não exaspereis os vossos filhos, mas educai-os com a disciplina e os conselhos inspirados pelo Senhor. Servos, obedecei aos vossos senhores terrenos, como a Cristo, com temor e respeito e na simplicidade de coração, não com a submissão aparente de quem pretende agradar aos homens, mas como servos de Cristo, que com toda a alma fazem a vontade de Deus. Servi de bom grado, como se servisseis ao Senhor e não a homens, pois sabeis que cada um receberá do Senhor a recompensa do bem que tiver praticado, quer seja escravo ou homem livre. E vós, senhores, tratai os vossos servos do mesmo modo, evitai as ameaças, pois sabeis que tanto eles como vós tendes o mesmo Senhor, que está no céu e não faz distinção de pessoas. Palavra do Senhor.
Senhor é fiel à sua palavra e perfeito em todas as suas obras. Aleluia. O Senhor é fiel à sua palavra e perfeito em todas as suas obras. Aleluia. Graças vos dei, Senhor, todas as criaturas, e bendigam-vos os vossos fiéis. Proclamem a glória do vosso reino e anunciem os vossos feitos gloriosos. O Senhor é fiel à sua palavra e perfeito em todas as suas obras. Aleluia. Para darem a conhecer aos homens o vosso poder, a glória e o esplendor do vosso reino. O vosso reino é um reino eterno. O vosso domínio estende-se por todas as gerações. O Senhor é fiel à sua palavra e perfeito em as suas obras. Aleluia. O Senhor é fiel à sua palavra e perfeito em todas as suas obras. O Senhor ampara os que vacilam e levanta todos os oprimidos. O Senhor é fiel à sua palavra e perfeito em todas as suas obras. Aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Deus chamou-nos por meio do Evangelho para alcançarmos a glória de nosso Senhor Jesus Cristo. Aleluia, aleluia.
Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Naquele tempo, Jesus dirigia-se para Jerusalém e ensinava nas cidades e aldeias por onde passava. Alguém lhe perguntou: Senhor, são poucos os que se salvam? Ele respondeu: esforçai-vos por entrar pela porta estreita, porque eu vos digo que muitos tentarão entrar sem o conseguir. Uma vez que o dono da casa se levante e feche a porta, vós ficareis fora e batereis à porta, dizendo: abre-nos, Senhor. Mas ele responder-vos-á: não sei de onde sois. Então começareis a dizer: comemos e bebemos contigo, e tu ensinaste nas nossas praças. Mas ele responderá: repito que não sei de onde sois. Afastai-vos de mim todos os que praticais a iniquidade. Aí haverá choro e ranger de dentes. Quando virdes no reino de Deus Abraão, Isaque e Jacó e todos os profetas, e vós serdes postos fora, virão muitos do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul, e sentar-se-ão à mesa do reino de Deus. Há últimos que serão os primeiros, e há primeiros que serão os últimos. Palavra da salvação. Pois estamos nas vésperas de Todos os Santos, destas personagens, destas personalidades que são referência no seu tempo e em todos os tempos, muitas vezes com grande sacrifício, até inclusivamente da própria vida. E são-nos aconselhadas as bem-aventuranças. Parece uma utopia, mas o Senhor Jesus Cristo liberta-se da planície e sobe à montanha para indicar aos homens um caminho de verdade, um caminho de justiça, um caminho de paz e um caminho de amor. Podemos falar aqui muito tempo, mas esta pureza do coração de que falam as bem-aventuranças, onde não habita o ódio, a inveja, o egoísmo, tudo isto numa atitude de disponibilidade e abertura a Deus e ao próximo. E nós vemos aqui em Fátima esta abertura a Deus destes simples pastorinhos, esta abertura. É preciso, há coisas, nós ouvimos muitas vezes falar nos pastorinhos, mas o São João Paulo II dizia que há coisas que têm que ser ditas muitas vezes. A palavra de Deus passa por essa simplicidade. Eles, simples de coração, enfrentavam qualquer situação, inclusivamente a própria prisão. Foram extraordinários e nós hoje estamos aqui e lhe devemos essa disponibilidade para Deus. Eram, portanto, puros de coração, puros de coração. E tantas crianças que hoje sofrem e são, enfim, às vezes abusadas e todas essas coisas que nós sabemos, nada agradáveis na sociedade, estes pastorinhos são exemplo extraordinário de quem deve receber a semente logo desde o princípio. As famílias são as principais responsáveis por lançarem esta semente da fé, estes bons princípios, estes valores que são necessários para a construção da pessoa humana, porque senão, realmente, se não são lançadas as primeiras sementes, os pais às vezes dizem: ai, o meu filho agora fez a primeira comunhão, já não quer ir, ou fez a comunhão solene, já não quer ir mais. É claro que alguma coisinha lá fica sempre naquele coração, alguma coisinha, porque este Deus nunca nos abandona, nunca nos abandona, porque este Deus comunica-nos sempre algo mais. E todo homem tem uma história sagrada, todo homem tem uma história sagrada, e seremos felizes se realmente seguirmos estes princípios, estes valores cristãos, que não são valores apenas para os cristãos, é para todo mundo, para toda a sociedade. As bem-aventuranças deviam ser o bilhete de identidade de todo o ser humano, porque, enfim, vemos tanta coisa má, mas normalmente o que nos impinge neste marketing terrível que existe é precisamente aquilo que menos interessa ao ser humano, porque há coisas extraordinárias que os seres humanos conseguem fazer e conseguem, que nós nem sequer imaginamos, porque o negativo vem sempre mais ou de cima do que o positivo. Pois estes conselhos que aqui esta epístola de São Paulo aos Efésios nos dá, pois, claro, o respeito pelas famílias, o respeito pelos mais velhos, pela dignidade da pessoa humana,
É assim, bem, o respeito é sempre bonito para haver harmonia e paz entre as famílias e ter Deus no coração, porque Deus não estorba ninguém. Quando se tem Deus nas famílias e no coração, tudo se ultrapassa. E os conselhos aqui também de São Lucas, porque, enfim, muitas vezes nós cristãos devíamos estar mais atentos, pecamos pelo bem que podemos fazer e não fazemos. E claro que o Senhor Jesus Cristo faz aqui um ataque, entre parênteses, às altas individualidades da sociedade de Israel, pois se julgavam os donos de Deus, de fariseus, saduceus e toda essa gente. Faz-lhe aqui um ataquezinho, dizendo: vem do Oriente, vem do Ocidente e do Oriente outros que realmente sigam os caminhos de Deus, sigam esses bons princípios e esses valores. Portanto, peçamos a Deus, por intermédio da Virgem Santíssima, Nossa Senhora do Rosário, pois que transmita os valores que o seu filho, pelos quais o seu filho deu a vida e está, com certeza, e continua a estar de braços abertos para toda a humanidade. Para Jesus não há portas estreitas. O coração de Jesus Cristo é do tamanho do mundo, sempre disposto, pela sua misericórdia é infinita, não tem limites. A sua misericórdia não tem limites. E nós, com certeza, somos convidados a entrar primeiro e na frente, e sermos realmente cristãos a sérios, pessoas de bem, pessoas que, enfim, se veem perante Deus como imagem sua. Porque nós, na verdade, somos imagens e semelhanças de Deus. Como diz aqui a primeira leitura, Deus não faz exceção de pessoas. E vamos viver com isso e peçamos ao Senhor para que haja um mundo mais digno, um mundo melhor, em que os homens se respeitem nas suas diferenças e, claro, que, enfim, nós cristãos continuemos com estes bons princípios e com este bilhete de identidade, que são as bem-aventuranças para que, enfim, o Senhor nos dê a verdadeira felicidade. Irmãos e irmãs, peçamos ao Pai do Céu a graça de percorrer com alegria o caminho que a Palavra de Deus nos vai mostrando, para chegarmos ao Reino Celeste e encontrarmos nele, e digamos: ouvi-nos, Senhor, ouvi-nos, Senhor. Para que os pastores da Igreja imitem Jesus, indo pelas cidades e aldeias do mundo inteiro anunciar o Reino de Deus aos homens, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os que perguntam, como os discípulos, se são muitos ou poucos os que se salvam, façam o possível por entrar pela porta estreita, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os fiéis exprimam com determinação a urgência de ouvir a palavra de Jesus e de a pôr em prática nas suas obras, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que as crianças violentadas e maltratadas por aqueles que as deviam ajudar a crescer felizes, recebam de Deus aquilo de que precisam, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os membros mais dedicados das nossas paróquias façam tudo como se servissem só a Deus e saboreiem o que Ele lhes faz sentir, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Deus de infinita misericórdia, atraí-nos pelo Espírito Santo para o vosso reino e convidai-nos a participar da vossa mesa. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
Bendito sejais, Senhor, Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra e do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar pão da vida. Bendito sejais, Senhor, Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da videira e do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meio vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Sacrifício para a glória de seu nome, para o nosso bem, toda a Santa Igreja. Venha, Senhor, em nosso auxílio, o vosso Filho feito homem. Ele que, ao nascer da Virgem Maria, não diminuiu, antes consagrou a integridade de sua mãe, nos purifique das nossas culpas e vos torne agradável a nossa oblação. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Nosso dever é nosso salvo. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, celebrar o vosso poder admirável na perfeição dos santos, exaltar a vossa bondade na memória da Virgem Santa Maria, inspirando-nos no seu cântico de louvor. Vós fizestes maravilhas a favor de todos os povos e manifestaste de geração em geração a vossa misericórdia, quando olhaste para a humildade da vossa serva e por ela nos deste o Salvador do mundo, Jesus Cristo, nosso Senhor. Por ele, com a multidão dos anjos que adoram a vossa majestade e se alegram eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Ó Sana nas alturas, ó Sana nas alturas, bendito que vai em nome do Senhor. Hosana nas alturas, Hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças por nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos, Senhor, dos nossos familiares e amigos a quem chamaste para vós, configurados com Cristo na morte, com Cristo tomem parte na ressurreição. Lembrai-vos ainda de todos os nossos outros irmãos, que adormeceram na mesma esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admitidos na luz da vossa presença. Tende misericórdia do nosso Senhor e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Domingos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer, como o Senhor nos ensinou, Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis na minha morada. Rezei uma palavra e eu serei salvo. Porque o Senhor Cristo guarda a minha alma e a vida eterna. Eu
Habitarei para sempre na casa do Senhor. Habitarei para sempre na casa do Senhor.
habitarai para sempre na casa do Senhor. Habitarai para sempre na casa do Senhor. Oremos. Senhor, que nos alimentaste neste sacramento celeste, fazei que, celebrando com alegria a memória da Virgem Santa Maria, imitemos as suas virtudes e colaboremos generosamente no mistério da nossa redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe sempre. Graças a Deus. Salve, Mãe Imaculada, do cristão sois força e luz. Sois filha de Deus amada, pura Mãe do bom Jesus. A vossos pés estamos nós, hoje clamando em alta voz. Ó Maria, ó Mãe de Deus, orai, orai, orai por nós. Orai, orai, orai por nós. Ora, fazer a bênção dos objetos religiosos. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Senhor, bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente aos vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, se vão transformando à imagem de vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus abençoe todos estes objetos, que sejam úteis através da Virgem Santíssima na boa formação, na boa educação e nos bons princípios cristãos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.